não existe obstáculo quando se tem vontade. Banda Castro Alves em julgamento.
Grande dos Santos, moro da banda Castro Alves, da cidade de São Leopoldo, peço permissão para dar continuidade à apresentação. Permissão, conceder. Corpo coreográfico, a retaguarda da Corporação Musical. Banda Castro Alves, regente Luiz Felipe Flores.
Permissão concedida, parabéns pelo trabalho.